emoção faz um uou. Emoção faz um uau. Galera, é o seguinte, estamos chegando ao final. Obrigado pela interação e pela participação de vocês. Mas não acabou não, vamos de rock! Você pequenininho aí com mão no piso, mão no dedo. Bate palma pro cara aí, ó. O cara agitou desde a primeira música. Sobe aqui, irmão, vem cá. Gente, é o seguinte, arroba banda Intercepto V8. Já falei o endereço, a fotinha e o vídeo. Faz bombar a rede social e marca a gente, beleza? Nós somos a banda Intercepto V8. Esses caras de preto que levam a gente pra
Estado do Rio, Estado de Minas, Espírito Santo de vez em quando. Enfim, obrigado pela presença. Estamos de saideira. Mãozinha pra cima, senhor. Energia positiva sempre. Chamei você pra cantar com a gente aqui, beleza? Mãozinha pra cima, senhor.